vocês já fazem até ideia onde eu estou, né? Fala galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, estou aqui na Vinheira. Entrei meio em silêncio para ver se não tem ninguém. Nem fui nos barracão lá ainda para ver. Mas até agora, pelo que eu vi, não tem ninguém. Parece que não tem ninguém aqui no local. Para quem não sabe que lugar é esse, aqui foi aonde eu encontrei um corpo, pessoal. Foi bem aqui, ó. Nesse local aqui onde a gente encontrou um corpo, o Teimo, que a gente veio, fez Spirit Box, ele apareceu pra gente. E, cara, eu senti alguma coisa atrás de mim aqui, cara. E teve um dia que eu ia até esteve aqui, cara, e veio dois homens, parece, não sei se era dois, três homens, e veio falando alguns negócios, procurando alguma coisa. Não sei se era os assassinos do Teimo, o cara que matou o Teimo. O Teimo, ele tava com um saco na cabeça, amarrado. E hoje eu vim aqui pra ver se eu passo K2, ver se tem presença do Teimo e sobre a dona da Vinheira, que a dona da Vinheira, ela também assombra o local aqui. As filhas dela mataram ela. Ela tratava as filhas dela como escravas. As filhas dela não podia estudar, não podia ter amigos, não podia sair, tinha que trabalhar o tempo inteiro pra ela. E teve um certo dia que as filhas dela cansou. E todo dia a dona da Vinheira tomava uma taça de vinho de noite. E as filhas pegou e colocou um veneno na taça de vinho. A dona da Vinheira tomou e acabou falecendo. Eu não sei se foi aqui nessa parte, que aqui pra mim era o escritório, que eles tinham uma fábrica de vinho, eles vendiam vinho. E eu não sei se ela acabou falecendo aqui ou na onde foi, só sei que foi neste local aqui que ela acabou falecendo. Pessoal, como vocês sabem, eu tive um problema muito grande lá em casa, que a menina envenenada acabou indo lá pra casa, me acompanhando. E pelo Spirit Box que a gente fez, foi falado que o Teimo também estava na minha casa. A gente não conseguiu ver, não captou ele nas câmeras nem nada. Então, vou ver se a presença dele está aqui, porque a gente fez
um ritual lá em casa, fez muita oração e conseguiu tirar a menina envenenada lá da minha casa e não tem mais nenhum espírito, não tem Teimo, não tem ninguém. Eu só não tenho certeza se o Teimo também estava lá ou se era a menina envenenada nos enganando ou algum demônio nos enganando. Então, vou passar o K2 aqui no local. Se tiver presença, vou perguntar para ver quem que é, se é a dona da vinheta ou o Teimo, e vou estar voltando de noite. Então, vamos dar uma olhada em tudo isso aqui, aí já nós passo o K2, beleza? Deixa muito like, se inscreve no canal e vamos. Bom, pessoal, ó. Aqui, ó, essas velas aqui, eu acredito que foi eu que trouxe elas. Da outra vez que a gente veio aqui para tentar uma comunicação com o Teimo. Agora não sei se veio mais gente aqui no local, mas a gente acabou encontrando ele aqui, ó. Nessa parte aqui. E ali. Cara, estrala esse bagulho aqui. E ali, pessoal, tem uns barracão, ó. Vamos dar uma olhada lá pra ver se não tem ninguém. Ó, tem roupa aqui. Tá aqui, tem. Se tiver alguma presença aqui. Se é a dona da vinheta. Opa! É a dona da vinheta? Caraca, mano! Se o Temo tiver aqui também, chegue próximo aqui. É você, Teimo? Teimo, você ainda está aqui? Pessoal do céu, cara. Se você estiver aqui, chega aqui próximo. Meu Deus do céu. Caraca, velho. Olha aqui, pessoal. Pessoal, pelo que o K2, as perguntas que eu fiz e o K2 respondeu, parece que tá o Teimo e a dona da vinheta aqui ainda, cara. Cara, tô tudo arrepiado, velho. Tô tudo arrepiado, mano. Vamos dar uma olhada aqui nesses barracão. Eu acho que é aqueles banheiros, cara. Tem alguém aí?
tua roupa aqui, velho. Pessoal, eu não sei se tem alguém vindo frequentar aqui, mas tem bastante roupa, tem até o corotinho de pinga ali. Eu não sei se tem alguém frequentando aqui. Ó, tem uma parte de uma televisão aqui, cara. Corote de pinga por ali, ó. E aqui, o teimo ainda continua, tá ele... E a dona da vinheta. Cara, tô todo arrepiado, velho. Olha aqui. Vim nesses local aqui é complicado, cara. Agora vamos lá pro outro barracão. Tem outro barracão aqui do lado. Vamos dar uma olhada ali. E vamos partir logo daqui, porque tá tenso, cara. Vamos lá. Bom, pessoal, pelo que eu vi, não tem ninguém aqui, mas tem bastante índice de que tem gente frequentando o local aqui. Eu não sei se é andarilho, o que que possa ser, mas tem presença ali, o K2 apitou, cara. Então eu vou estar chamando a Thaís pra gente vir de noite aqui no local, pra gente vir tentar fazer mais uma comunicação, ver se a gente consegue conversar com o Teimo. Pra gente tentar fazer algumas perguntas, tentar saber se era ele mesmo que tava lá em casa. Mas é isso aí, pessoal. Vou partir logo daqui que tá ficando tenso. Não esquece de deixar aquele like pra mim. Até o próximo vídeo. Tamo junto. É nóis. Falou e fui!